aí, velho. Você, agora você me surpreendeu. Achei que tu não viria. Tá chovendo. Tem a ver, velho. A mãe não vem, não? A sua mãe vem depois, mas pega tudo e não vai agora. Fala, galera, vamos aqui conhecer a cachoeira. Cachoeira, Bernardo. Ah, não, tá chovendo, não vou tomar banho, não. Eu catei seu chinelo. Não tem problema, não. Agora que eu tô vendo, que eu pensei que eu tava com meu chinelo. Amor. Aoba! Ô galera, Bom dia. não tá muito bom pra cachoeira hoje não, hein? Tá forte? Aqui é perigoso, tromba d'água. Olha aí, galera. Olha aí, galera. Ah, não. Ei, Bernardo! Bora! Bora cair! Vamos! Eu vou tomar banho! Bora na água, galera! Fica aí! Vamos na água! Uhul!